Quando a autuação vira multa? Bem-vindo ao canal do Dr. Multas, criador do maior site sobre direito de trânsito do Brasil. No vídeo de hoje, você irá conferir quando uma autuação de trânsito vira multa. Aliás, muitas pessoas ainda confundem multa e autuação. Você sabe qual é a diferença? Para descobrir, não deixe de conferir esse vídeo até o final. Mas antes de continuar, eu peço para que você se inscreva no canal e ative as notificações para receber os próximos conteúdos em primeira mão. Olá, eu sou o Gustavo Fonseca. Gostou do conteúdo? Ficou com alguma dúvida? Deixa aqui abaixo nos comentários. Entenda a diferença entre multa e autuação e quando que a autuação vira multa. Para entender a diferença entre multa e autuação, e consequentemente, quando que uma autuação vira multa, é preciso que você tenha em mente como funciona o processo administrativo desde o cometimento de uma infração. Vamos lá? Quando o motorista comete uma infração de trânsito, o agente fiscalizador que flagrou o delito irá preencher e lavrar um auto de infração. Após, a autoridade de trânsito deverá enviar a notificação de autuação ao motorista. Assim que o condutor receber a notificação, ele terá duas possibilidades: apresentar o real condutor infrator, caso não tenha sido ele que tenha cometido a infração em seu veículo, ou partir para a defesa prévia. Para apresentar a defesa prévia, que ainda não é recurso de multa, o condutor terá um prazo de pelo menos 30 dias. Esse prazo de 30 dias será contado a partir da data de expedição da notificação, ou seja, da data em que o órgão de trânsito enviou o documento. Se a autoridade de trânsito julgar consistente os argumentos para defesa prévia, a notificação de autuação deverá ser arquivada. Porém, caso a defesa prévia seja indeferida ou não seja apresentada no prazo estabelecido, aí sim será aplicada a penalidade. Ou seja, é nessa etapa que a notificação de autuação vira multa. A partir daí, será expedida a notificação de penalidade. Caso não seja apresentada a defesa prévia, a notificação de penalidade deverá ser encaminhada ao condutor em até 180 dias após o registro da infração. Porém, caso a defesa prévia seja apresentada em tempo hábil, o prazo para aplicar as penalidades será de até 360 dias, também contados da data do cometimento da infração. Como você pode perceber, a autuação é um marco inicial do processo administrativo para aplicação da penalidade em virtude de uma infração de trânsito. Já a multa é a notificação de penalidade que será expedida caso não seja possível cancelar a autuação na defesa prévia. A multa contém um boleto bancário com o valor da cobrança a ser pago. Mas claro, o motorista, a partir daí, pode recorrer da penalidade em esfera administrativa. Entendeu então a diferença entre multa e autuação e quando que a autuação vira multa? Se você ficou com alguma dúvida até aqui, deixe um comentário abaixo para que eu possa ajudá-lo. Aproveite para deixar seu like se o vídeo estiver sendo útil a você. Recebi a multa, e agora? Depois que o condutor recebe a notificação de penalidade, popularmente conhecida como multa, ele ainda tem duas chances de recorrer na esfera administrativa. Isso acontece com o recurso em primeira instância e o recurso em segunda instância. Na primeira instância, o recurso deverá ser encaminhado à JARE do órgão que realizou a autuação. Nessa etapa, é muito importante que a defesa apresente argumentos consistentes e embasados na legislação de trânsito, como o Código de Trânsito e as resoluções do CONTRAN. Caso o recurso em primeira instância seja indeferido, será enviado ao endereço do condutor uma nova notificação, a qual informará sobre a decisão do órgão. Nessa situação, ele poderá então recorrer em segunda instância, enviando seu recurso a um dos seguintes órgãos: CETRAN, Conselho Estadual de Trânsito, se a autuação tiver sido realizada por órgão estadual; Colegiado Especial, se a autuação tiver sido realizada por órgão da União; CONTRANDIF, Conselho de Trânsito do Distrito Federal,
se a autuação tiver sido realizada por órgão do Distrito Federal. De qualquer modo, o endereço, assim como o prazo para envio, estará expresso na notificação. Aqui também será imprescindível manter a argumentação de defesa bastante técnica e precisa. As chances de sucesso nessa última etapa também são altas, já que será outra comissão que irá avaliar o pedido. Por isso, é muito importante que o condutor não desista na primeira derrota, mas invista até o fim em todas as suas chances de cancelar a multa recebida, as infrações de trânsito e as consequentes multas. As infrações, bem como suas multas de trânsito, são divididas em quatro naturezas: leves, médias, graves e gravíssimas. Para cada natureza de infração, um determinado valor de multa é cobrado, bem como um determinado número de pontos é adicionado à CNH do condutor. Essa relação fica estabelecida da seguinte forma: infração leve, multa no valor de R$ 88,38 e soma de 3 pontos na habilitação. Infração média, multa no valor de R$ 130,16 e a soma de 4 pontos na habilitação. Infração grave, multa no valor de R$ 195,23 e a soma de 5 pontos na habilitação. Infração gravíssima, multa no valor de R$ 293,47 e a soma de 7 pontos na habilitação. É importante ressaltar que algumas infrações gravíssimas, as que mais perigo oferece ao trânsito, podem ficar ainda mais caras devido ao fator multiplicador. O fator multiplicador multiplica o valor de uma multa gravíssima por 2, 3, 5, 10, 20 e até 60 vezes. Ou seja, se pagar R$ 293,47 por uma multa já é caro, esse preço pode ficar ainda pior. Também é importante mencionar que as infrações gravíssimas diminuem o limite de pontos dos motoristas. Isso porque os 40 pontos somente poderão ser desfrutados pelo motorista que não cometer nenhuma gravíssima em 12 meses. Por isso, é preciso ficar muito atento às infrações gravíssimas e optar pelo recurso sempre que possível. Espero que você tenha tirado as suas dúvidas sobre quando a autuação vira multa de trânsito. Caso tenha restado algum questionamento, deixe um comentário abaixo para que eu possa ajudá-lo. Por fim, eu reforço o pedido para que você se inscreva no canal, ative as notificações e deixe o seu like nesse vídeo. Um abraço e até a próxima!